Hits Parade 2, as 14 piores músicas do momento, cantadas por tipos asquerosos como George Harrison, Kim Carnes, Elton John e mais 11 degradadores da moral e dos bons costumes. Vejam esse. Usa brinco. Hits Parade 2. Não deixe seus filhos comprarem esse disco. São aquelas coisas horrorosas que tocam nos barzinhos, discotecas. 14. Hits Parade 2. Se esse cara não gostou, deve ser ótimo.